Se aí você der mais uma nota, você joga. Câmera mais aí. Agora, novo câmera. Cara agora, novo câmera da TV Show. Câmera, repórter, eu tô fazendo de tudo aqui agora. Agora deixa eu tomar o controle. Só não toma meu lugar. Não, não, pode ficar tranquilo. Vamos devagar, vamos devagar. Vai lá, gravando, vai. Se tu se garante. O que é, cara? Vai gravar agora? E aí, cara, qual a sensação aí? Porra, tá foda, hein? Sai daqui com o coração apertado, é até difícil falar nesse momento. Vou estar de longe, mas vou estar na torcida sempre. E deixo aqui um muito obrigado pela torcida, pelo clube, diretoria, comissão, agradeço a todos e um até logo, né? Não vou me despedir, senão que quem sabe um dia aí eu não possa voltar e se as portas do clube estiverem abertas, eu volto a vestir esse manto maravilhoso. Bom voltar, hein, Raul? E num bom momento, melhor ainda. Ah, sem dúvida, acho que esse momento nosso é bom, o campeonato, essa crescente do clube nos últimos jogos. Então, com jogos difíceis que passou, então hoje mais um difícil, onde a gente joga com a nossa torcida aqui nos apoiando, então é um jogo que todo mundo entra motivado para fazer um grande jogo hoje. Aquele jogo deu sorte com o Mar Rogério, cara. Foi mesmo? Deu sorte, até gol o cara fez. Filma ele aí então. Até bom o cara feio, irmão. Meu sonho era ter um cabelo igual ao do Rogério. Você não vira aí, não tem mais não. Bonito. O cabelo ali, bonito pra caramba. O Rogério é um dos caras mais bonitos que a gente tem no mundo. É mesmo? Nossa, o grupo é feio, né? Mas não dá pra tirar a média. Mais bonito que o Rogério. Quem? Ah, pô, mas deve ser muito. Boa pinta, né? O cara bonitão, né? Olha uma lagartixa. Preparado, Evandro? Preparado sempre. Suar sangue hoje. Hoje é pau. Não vai ser fácil, hein? Não vai ser fácil. Eu tenho certeza. E o grupo nosso vai sair com a vitória! Expectativa das melhores possíveis, muito grande, né? Meu primeiro jogo aqui na ilha, diante do torcedor. A recepção deles foram maravilhosa e espero aí poder retribuir dentro do campo. Repassado o objetivo! Precisa aquecer não, né? Precisa não. Como é que aquecer, velho? Ele não entende. Entendo. Entendo o riscado, né? E quem ia parar, dava eu. Eu deixei a vaga para o céu. Missão, eu vou para a África. Todo mundo se ajudando lá dentro. Se ajuda lá dentro. Então, para fazer a diferença aqui no governo. Vai ter que ir para mais. Para quem ou para mais? Não pode baixar. Vamos correndo pelo outro. E aí, se a gente vai chegar aqui dentro do vestiário, todo mundo dando risada. Rapaziada, eu quero agradecer a todos aí, obrigado por tudo aí, pelo convívio que a gente teve, essa família que a gente criou aí. Vou dar de longe, vou começar a voltar na torcida, por ser cada um de vocês, Deus abençoe a todos. Rapaziada, dá uma pegada, mano, não tem conversa, os caras vão vir aqui, tem que sofrer, né? Tem que atropelar, tá dentro deles, vamos com Deus, valeu? We'll be right back.
foi na raça! Boa! G4, hein? G4, vamos lá. O importante é ganhar. 3 pontos. Boa, D. Partidaço, hein? G4. Vamos junto, galera. G4, hein? Boa. Estamos certo. Como é que entrar no G4, sensação? Feliz, o objetivo era esse, antes da partida. Sabíamos que ia ser muito difícil, que o Atlético Paranaense é uma equipe bem treinada, mas... com muita humildade a gente conseguiu fazer esses 3 pontos em casa com o apoio do nosso torcedor, que foi fundamental aí pra essa vitória. Manda um beijo pro tio. Pé quente ela, né? Pé quente. Verdade, hein? 2 jogos já. O segundo jogo que vem é vitória, pai. E o sabor dessa vitória, como é? Ah, é muito gostosa, né? Aquele sabor de entrega que você deu tudo. Sair com câimbras é um sinal de exaustão ao máximo. Então eu saio com a cabeça erguida que eu dei o meu melhor. Deu o meu melhor, mas posso dar mais. Tava longe a bola lá, hein? Muito longe. É uma coisa que eu tenho, eu treino isso. É uma qualidade que eu tenho, e eu tenho usado pouco aqui, isso é verdade. Mas que ontem mesmo eu treinei, o Fabrício na saída do jogo ali, ele comentou comigo, esse gol foi de ontem. E de verdade é... Tem que tentar mais, tem que arriscar mais para que eu possa fazer gols como esse. Chutar, sua turma disse, cara, vamos levar esse cara com antidoping. É verdade, cara. Estou aqui querendo dar um abraço no meu filho, na minha esposa, dar um abraço na minha filha, e acabaram me trazendo aqui para o antidoping. Mas é coisa que acontece, acho que em todos os jogos é um. Eu dei a sorte hoje de fazer um golaço e dei a sorte hoje de vir para o doping também. Primeiro gol com o Domingos do Esporte, se eu não me engano. É, o primeiro gol é muita felicidade. Tá conseguindo realizar um sonho, que é fazer gol com a camisa do esporte. Agora é continuar, graças aos meus companheiros. A gente conseguiu essa vitória. Foi suada, foi muito cansativo, mas a gente conseguiu.